Estou falando da dengue, que está entre nós, da chikungunya, que também está entre nós, e da febre amarela, que está chegando. Não tenho dúvida, ela vai chegar pelas migrações das pessoas de regiões que são de risco, como Amazônia, Minas, Bahia, São Paulo, etc. E que essas pessoas vêm para cá e não se pode impedir que venham. Como é que se evita? Evitando que o mosquito se reproduza. Parece simples, mas há anos se gasta tanto dinheiro, tantos esforços, se pede tanto, se convida e não se consegue. Vou dar um exemplo. Uma cidade como Teresina, ela tem 325 mil imóveis. Só agora em janeiro já foram visitados, claro que mais de uma vez, 182 mil. Se faz mutirões em regiões da cidade, aí vai um carro de som dias antes, pedindo que coloque o lixo na porta, que vai ser recolhido. Se insiste, se pede, se convida. Aí chega no sábado para fazer o mutirão e o lixo está lá no quintal. Aí os mais de 400 homens, inclusive do exército, que nos ajudam nesse esforço, tem que entrar na casa, no quintal, e vai limpar o lixo lá dentro da casa que poderia ter sido posto na calçada. E eu acho que isso não é razoável. E a pergunta, por que nós não fazemos uma coisa tão simples? E aí faz com que o poder público gaste uma montanha de dinheiro para se limpar Teresina, a coleta de lixo. E Teresina, eu posso afirmar, é uma cidade limpa. É diferente das outras que a gente anda por aí afora. É uma cidade limpa e custa muito dinheiro. Para se limpar Teresina, as ruas, as praças, se gasta todo mês 6 milhões e 500 mil reais. Qual é a lição que tira disso? É que nós sabemos que o que é construído na cidade representa, de cada 4 pedaços de Teresina, só uma é construção, só uma é rua, avenida ou praça. De cada 4, 3 é casa, é quintal, é construção. É óbvio que o problema está bem aí. Está na casa, está no quintal e nas pessoas que acham que não vão pegar dengue e vão pegar.